Anyone you're like super excited to see tonight? Blackpink. Oh, so good. Blackpink. That's kind of it for me. I hope we both run into them. There's so many people here, like so many friends and so many great, talented people, but I'm a huge Blackpink stan, so. I love this picture. My friends are dying. Thank you for loving Lalisa so much. Have a wonderful night, guys. Thank you. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer mais um Pink News pra contar tudo o que rolou com as meninas no VMAs 2022. Não tava planejado esse vídeo, gente. A gente queria só ver o VMAs, gravar um videozinho pro segundo canal e mimimi. Mas, cara, foi a noite do Blackpink, aconteceu tanta coisa e todo mundo tava até reclamando que a line-up desse VMA, tirando o Blackpink, a Anitta, óbvio, todos nós estávamos muito ansiosos pra ver, tava meio fraca, né? Tipo, ninguém tava muito ansioso pra esse VMA, até porque os últimos VMAs já não tinham sido grande coisa. Assim. Mas, surpreendendo a todos e a todos e a todos, foi excelente. Tipo incrível. Assim, foi incrível. Quebrou barreiras, foi tudo de bom. Foi aquele meme da Lady Gaga. Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same, totally unique, completely not ever been done before. Entendeu? Então assim, foi a coisa mais incrível que a gente já viu na nossa vida e cara, a gente tem que falar sobre tudo o que aconteceu. Tanto que a gente falou, gente, vamos gravar um vídeo sobre Blackpink, porque a noite foi delas, a gente precisa falar tudo o que aconteceu. Então, se você caiu nesse vídeo, saiba que a gente cobre muito Blackpink aqui no canal, não só Blackpink, mas outros grupos e o K-pop como um todo. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, toma isso como um sinal e se inscreve nesse canalzinho. Dá um like, comenta pra engajar, entendeu? Tem aqui o super thanks do lado do joinha, né? O valeu que você pode dar uma curtidinha de dinheiro pra gente, porque o YouTube paga muito mal e a gente adora mendigar. Enfim, gente, o céu é o limite pra você ajudar essas pessoinhas. Sim, se vocês quiserem continuar nos ajudando também, vai lá nos nossos Instagrams pessoais, segue a gente também, nosso Instagram do canal, a gente tem roxinho também, TikToks pessoais, TikTok do canal, estamos em todo lugar, é só vocês procurarem a gente. E bom, gente, desde que as meninas foram anunciadas no VMA, todo mundo já ficou muito ansioso pro que viria, porque seria a primeira apresentação delas numa premiação americana e a primeira apresentação de um ato feminino do K-pop numa premiação também. E elas já começaram quebrando a internet logo que elas foram viajar pros Estados Unidos. Logo no aeroporto elas já estavam maravilhosas, lindas demais, com o Airport Fashion delas que sim, deixou todo mundo de queixo caído, elas estavam perfeitas, todo mundo ansioso, sem contar as milhares de interações delas com a galera lá na porta do hotel delas em Nova York, o tempo todo quando elas saíam, entravam, elas sempre davam um tchauzinho, até interagiam de verdade com os fãs, foi realmente um momento muito maravilhoso pra nós que somos Blinks. E a gente sabe que o VMA é uma das maiores premiações do mundo da música, a maior da MTV, e sempre trouxe pra gente nos seus palcos apresentações de artistas gigantescos, e até hoje é assim. Tem sido assim por 38 anos e é assim até hoje. É um dos maiores palcos pros momentos mais icônicos da história da música. E cara, logo quando elas chegaram hoje, elas já foram um momento, né? Elas já postaram um pouquinho antes, tipo um vlogzinho delas ali, né? Tipo assim, pré-VMAs, elas treinando, fazendo outfit fittings e tal. E na hora que elas chegaram, elas já quebraram tudo no tapete vermelho e boas embaixatrizes globais de marcas grandes que elas são. Todas elas foram com roupinhas das suas respectivas casas. A Rosé, obviamente, aí foi com o vestido de tubinho da Yves Saint Laurent. A Celine, obviamente, sendo representada mais uma vez pela sua dona, Lalisa, não é mesmo? Assim como a Dior também teve um vestido super maravilhoso pra entregar pra Jisoo, né? Tipo assim, bem clássico, mais floral. Até um pouco diferente, apesar de preto, mais diferente da lista das meninas. E a Jenny, obviamente, Miss Chanel, estava lá com um Chanel, mostrando a sua figura, mostrando o seu corpite, barriguinha de fora, pele pra jogo. Enfim, estavam todas belíssimas, estavam todas ali bem à cara das suas respectivas missões. A gente gostou muito do tapete vermelho. E pro primeiro grande tapete vermelho, onde elas eram uma das atrações principais em uma premiação estadunidense, a gente achou que elas mandaram bem, a galera achou que elas estavam meio simples demais, mas a gente discorda, a gente acha que é assim mesmo, tipo, ano passado a Anitta foi, ela tava mais simples, esse ano ela foi, ela já tava arrasando mais, eu acho que cada ano que você é convidado de novo, você pode ousar mais, e eu acho que com certeza se as meninas continuarem aí, nos próximos anos, elas provavelmente vão mostrar lados ainda mais fortes quando o assunto é moda. E as meninas já chegaram fazendo história, já chegaram recebendo o prêmio no próprio tapete vermelho. Elas receberam um prêmio de melhor performance no metaverso pelo The Virtual, né? A parceria do Blackpink com o PUBG Mobile. E pra quem não sabe, a gente reagiu ao The Virtual todinho com vocês aqui. A gente vai deixar pra vocês, se vocês quiserem conferir. E era uma categoria de peso, gente, porque tinham pessoas como Justin Bieber, BTS e Ariana Grande concorrendo nessa mesma categoria. E durante toda a premiação, elas continuaram fazendo história o tempo inteiro. Como, por exemplo, nós tivemos o primeiro ato solo a ganhar um VMA com Lalisa Manoban recebendo o prêmio por
Lalisa, melhor clipe de K-pop. Gente, que momento é esse que a gente tá vivendo, sabe? Eu, por exemplo, sou fã de música há muito tempo. Uhum. Eu acompanho o VMA desde que eu nasci. Tipo, quando que eu imaginava, tipo, nos meus anos de vida na Terra, que a gente veria tanto K-pop numa premiação estadunidense tão grande quanto o VMA, gente? Que já teve momentos, sei lá, como o Michael Jackson queimando a cabeça. E, sabe, o beijo da Britney com a Madonna. Sabe, onde que a gente imaginaria que a gente ia ter todas essas pessoas que a gente gosta tanto sendo homenageadas, sendo indicados, uma categoria só pra esses clipes, sabe? Finalmente, o Video Music Awards reconhecendo a indústria videográfica maior do mundo, mais incrível do planeta, que é o K-pop. Porque se tem uma coisa que o K-pop faz melhor que qualquer outra indústria, é essa coisa dos videoclipes. Os MVs de K-pop surram todos os outros aqui no ocidente. Então, ter isso no Video Music Awards é muito justo. Mas a gente não tava esperando que a Lalisa pudesse ganhar. Eu acredito que ela também não, porque foi um momento surpreendente pra Lalisa. Ela ficou meio sem reação, ela ficou meio sem jeito. Meu Deus! E foi um momento muito lindo. Você tem noção que, tipo, a maior idol de K-pop não é coreana? Ela é tailandesa. Tipo assim, é pra calar a boca de tanta xenofobia que ela já sofreu dentro daquele país, que ela já sofreu ao redor do mundo. Ela sofre todo dia com ataques pessoais, ataques de ódio que ela não merece, que nenhum artista merece, mas em especial a Lisa. E ela foi super doce. Ela agradeceu todo mundo que produziu a música. Ela agradeceu ao TED. Ela agradeceu todo mundo por trás desse projeto que foi a Lisa. As fãs e, claro, um momento muito lindo da noite que foi ela agradecendo as meninas. Sério, gente, ela fez a Jisoo quase chorar. E a gente que conhece a Jisoo sabe que a Jisoo não chora. Entendeu? Então, tipo assim, foi um momento muito especial. A gente ficou atônita aqui em casa. Nossa, sim, reação, acho que vai pro nosso Instagram pra você ver como é que foi a nossa reação. A gente não entendeu o que estava acontecendo. A gente ficou meio assim, quê? E a Lisa ainda agradeceu as meninas em coreano, que foi uma coisa maravilhosa. No meio de uma premiação americana, ela agradecendo as meninas em coreano, sabe? Tipo, foi que momento épico, lindo, né? Lindo demais, foi maravilhoso. E ver que a gente tá tendo uma categoria como melhor vídeo de K-pop sendo apresentado no palco do VMAs, não apenas como uma categoria à parte, que eles dão resultado antes, é tipo uma validação muito grande pra essa indústria que a gente é tão fã, sabe? Please, I mean, you're like the most important ones, like, thank you so much for making this happen. I love you. Agora a gente vai falar pra vocês os momentos legais e marcantes envolvendo outros artistas e o Blackpink. Blackpink também foi pegada em vários momentos legais de descontração, por exemplo, delas no backstage treinando pra performance de Pink Venom. Ou talvez delas no backstage fazendo tipo como se fosse um grito de guerra, tipo assim, uma, né, tipo assim, se preparando pra entrarem no palco, tipo fazendo aquela coisa meio, sabe? Foi tudo de bom. E obviamente o momento que deixou todos nós brasileiros de queixo caído foi a interação das meninas com a Anitta. A gente sabe que a Anitta é muito biscoiteira do bem, que ela ia caçar as meninas por lá pra tentar tirar uma foto. A gente esperava que, tipo, fosse falar pelo menos algum registro público delas interagindo. Exatamente. E tivemos isso, ficamos muito felizes. Se fosse só aquilo, a gente já teria, né, tido a nossa realização pessoal. Mas não foi apenas isso, gente. As Blackpink, as meninas, não só tiveram essa interação com a Anitta, mas elas também foram convidadas pra apresentar a performance da Anitta. A primeira performance de uma brasileira no palco do VMAs. Isso foi muito histórico, sabe? Elas, as primeiras coreanas a se apresentarem no palco do VMAs, apresentaram a primeira brasileira a performar no VMAs. Isso foi lindo demais pra nós que somos brasileiros fãs de K-pop. This global pop superstar from Brazil sings in 5 different languages, has a Guinness World Record as the first Latin solo artist to have the number one song in the world, and has collaborated with Cardi B, Snoop Dogg, Missy Elliott, and Madonna. We present you, Anitta! Sem contar que elas carregaram o evento nas costas, então, tipo, nada mais justo que uma chamar a outra e vice-versa. Outro momento especial foi ver o tanto que o povo é fã do Blackpink. Primeiro que eu já quero colocar aqui um vídeo icônico do Colton Haynes, que é um ator que já fez Arrow, Teen Wolf, enfim, vocês devem conhecer ele. E ele é muito fã de Blackpink, e ele descobrindo que as meninas estariam no evento quando ele também estaria na plateia. Are you kidding me? Are you kidding me? Are you kidding me? They're gonna be performing Pink Venom. You're lying. Are you serious? That's a lie, right? Is this like punked? Are you kidding me? When did they announce that? Are you serious? What? This is literally the background of my phone.
Também tem um momento onde a Sabrina Carpenter é perguntada, né? Tipo, o que ela tá mais animada pra ver. E ela fala, gente, olha, desculpa, Blackpink. Só Blackpink, eu não ligo pro resto. E é sobre. A Dove Cameron também, quando a Lisa ganha o prêmio, a reação dela é muito preciosa e é literal. Mas eu acho que o grande momento da noite, com certeza, é Tay Tay e Blackpink. Taylor Swift já começou a quebrar a noite no próprio TikTok dela, antes mesmo do VMA começar, quando ela fez a transição mostrando o lookinho dela com nada mais, nada menos do que Pink Venom. E nós ainda tivemos um momento super fofo durante a performance das meninas de Pink Venom, em que a Taylor Swift tava cantando a música, tava hypando as meninas. Dando tudo de si, né? Dando tudo de si, assim, foi maravilhoso. E nós tivemos também um momento muito fofo do Dylan O'Brien, que tava ali, né, junto com a Taylor, por ele ter participado do short film dela no passado. E a gente sabe que ele é abertamente muito Blink, e ele tava lá torcendo, curtindo muito a apresentação também. Gente, todo mundo é muito fã de Blackpink, todo mundo que tava ali é apaixonado com as meninas. Sem contar que elas também tiveram um momento com o Khalid. Se você sabe, a gente é muito fã deles. A gente coloca musiquinha do Khalid, de música de fundo, de várias coisas nos nossos canais. Também teve as meninas, a Rosé e a Jenny, fazendo photobomb no J Balvin. Gente, as meninas são muito pé vermelho, muito gente como a gente. Como que pode, gente? A embaixatriz global da Chanel e da Yves Saint Laurent. Tão pé vermelho, tão galera. A gente se identificou, entendeu? Foi um momento de identificação. E depois as meninas ainda foram vistas chegando juntas no hotel. Aparentemente elas já estão se preparando ou no caminho, né, pra chegar já na Coreia. Porque daqui a 18 dias vai ser o quê? Born Pink! Cara, a gente tá muito feliz. Esse é o momento do Blackpink. August is for Blackpink. E eu acho que 2022, 2023, 2024, até a gente morrer, isso for Blackpink. A gente tá muito feliz de ver tudo que elas conquistaram. Sendo a primeira solista de K-pop dentro desse grupo a ganhar um VMA. Lá presencialmente, foi um momento muito lindo. A apresentação delas foi lendária, foi icônica, entendeu? Elas apresentaram Pink Venom, todo mundo ficou de queixo caído. Tá, tem algumas coisas que aconteceram, assim, que não foi 100%. Tipo, a gente acha que a mixagem de som não tava tão legal. Mas, cara, elas cantaram ao vivaço. O look delas tava incrível. A gente até achou que o camera work pudesse ser pior. A gente até nem tem. Se surpreendeu. Surpreendeu. Positivamente. Pra uma premiação estadunidense, tá? Teve muita fumaça no final das meninas sem necessidade? Teve. A mixagem de som não foi lá aquelas coisas, mas elas cantaram ao vivaço. A presença de palco delas tava simplesmente lendária. E caralho, mano. Elas simplesmente jantando, todo mundo passando lá com a apresentação delas, com tudo. E elas cantando ao vivo. Eu acho que a gente teve vitórias, Blinks. Só vitórias. E se você for olhar, o que tinha de Blink na plateia não é brinquedo, gente. O poder dessas meninas realmente é inenarrável. Quando o álbum das meninas for lançado, então, a gente vai ver esse poder ainda aumentar mais, se é que tem como, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui o que foi o auge da noite. Vocês viram essas apresentações? Você ficou acordado pra ver o VMA inteiro? Então é isso, gente. Um beijo. Tchau. Vai seguir a gente nas redes sociais, hein?